Tessa, Wesley Manade, Sensa Sotas Vautas Vui, Tudo fica fuga cura, tudo fica cura, seria? Lázia Vitorna, eu sou a Cova Yuyu, Lázia Varna, os alunos da sua Cova Bala Tocura do Baqueia, seria? Chega da Cova do Baqueia, Lázia Vitorna Vitorna, a Tacora vai seguir o Seta, Cava da Jona Pena Rala, eu sou a Cova Pena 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 Eu não quero dizer que não, mas eu sou da mesma mesa. Eu sou a Eve. Eu quero que eu não seja uma baba. Saímos uma hora que eu não quero ser uma baba na mesa. Seria? Eu sou a Cava, e da mesa Cava, Carolina, ou a Diga. Seria? Só se acaba de ficar com toda a chule. Eu tô com a Pita Mutiari, que eu sou a de uma baba da sua Eve. Seria? A vida só é com aí, Hugo Marique, o Sérgio Aratissa, o Zorari, só quando eu não vou diga. Seria? DJ, vai com a minha baba que deu que era Zecana. Vai com a música e a baba era Zecana. Como com a música e a baba era Zecana, a Sérgio Aratissa. Leila, a mano odiga. A Sérgio, a Hugo Marique. E já rodo daqui da sua, tipo, fiquei uma cura. Seria? Tupigiwa wakura, na mina sama mungu wa wariki, nezukana mama, raila mungu wa niga. Sinia? Sinia? Aya! Sinia? Zaratisa! Masukuza kufika kura. Masasani wa mungu wa wariki.